Olá, salve, salve! Começando mais um Estação Cultura ao vivo pelo sinal digital da TVE e também pelo nosso site. E no programa desta terça-feira, dia 14 de maio, vamos conversar sobre a Noite dos Museus que acontece no sábado aqui em Porto Alegre. E o palco giratório também é outro assunto do Estação Cultura de hoje, com a peça Vida Alheia, que tem a apresentação agendada amanhã. E a música de hoje fica por conta da camarata Violões de Porto, que faz show hoje no Clube do Comércio. Iniciamos o programa falando sobre a quarta edição da Noite dos Museus, que neste ano tem programadas 60 apresentações em 14 espaços culturais de Porto Alegre. Eu converso agora com a Cristiane Marçal, da coordenação de programação do evento, e com o jornalista Roger Lerina, um dos consultores convidados para dar uma diversificada nessa programação. Sejam bem-vindos aqui ao Estação Cultura. Obrigado. Cristiane, vamos começar justamente nessa ideia de chamar consultores para dar uma ideia, para aumentar o panorama, porque a ideia esse ano é fugir um pouco dos espetáculos musicais e diversificar mais essa mostragem, né? É, na verdade, mais ampliar, né, para outras linguagens, né? A ideia de fazer um conselho artístico surgiu no final do ano passado, quando a gente estava trocando algumas ideias sobre como fazer a programação de uma forma que tivesse um envolvimento e vários olhares, que fosse uma coisa mais plural, né? E aí a gente convidou o Roger, que tem conhecimento da produção artística local, e o Bruno Assami, que é da Unibs Cultural de São Paulo, que trouxe algumas propostas conceituais, né, para dentro dessa nossa... algumas referências conceituais para a gente trabalhar a programação desse ano. E dá uma certa ampliada nela também, tipo, conversando com o Rodrigo no lançamento da programação, né? Sim. Bom, Roger, como é que foi a tua colaboração? A tua colaboração... com certeza, muito no sentido de justamente disso, assim, o que está acontecendo em Porto Alegre. Então, o que que tu puxou do que tu vê acontecendo na cidade para esse recorte tão importante, esse momento que já está super aguardado na agenda aqui em Porto Alegre, que é a Noite dos Museus? É, Domício, como a Cris falou, a ideia foi ampliar, né, o leque de atrações e, curiosamente, quando eu fui convidado pela produção do Noite dos Museus para fazer essa consultoria ao lado do Bruno Assami, eu já coloquei que, como público, porque eu acompanho Noite dos Museus desde sempre, tanto como público como profissionalmente, mas mais como espectador mesmo, sabe? Sempre achei muito legal essa diversidade de atrações musicais, mas estava sentindo falta, principalmente nas últimas edições, de ampliar e trazer para essa programação outras manifestações artísticas que não apenas a música. Eu cheguei e falei isso, e eles da produção disseram que era justamente um dos motivos por estarem me convidando, era para a gente alargar esse leque. Então, calhou as nossas intenções, e a partir dessa afinidade de objetivos, a gente tentou traçar um panorama o mais amplo possível, não apenas dessa produção musical, que já é uma tradição no Noite dos Museus. Então a gente vai da música do pop rock, a música erudita, passa pelo jazz, pela música regional, pelo samba, etc. Mas também trazer artes cênicas, dança, artes visuais, literatura. Nós vamos ter o Slam Peleia, por exemplo, no Margs, né, fazendo um cotejamento e tentando terminar com essa falsa dicotomia, a meu ver, entre a chamada arte, a alta cultura e a cultura popular. Está tudo junto. Slam, que é da rua, vai entrar dentro do museu, um museu de categoria como o Margs. Então, todas essas novidades, questões, a gente colocou para a Noite dos Museus, e que eu acho que é uma tendência para as próximas edições aumentar a participação dessas outras linguagens. Claro, nunca deixando de lado, esquecendo a centralidade da programação musical, que a gente sabe, né, que eles atraem muita gente. E ainda é majoritária, né? E é majoritária dentro das 60 atrações que tu citaste. Bom, o número de atrações também aumentou, né? A gente tem falado que da dificuldade de manter eventos culturais na cidade, dificuldade de manter os eventos acontecendo no país, né? E essa edição vem uma edição ousada também, né, Cris? É, eu acho, a gente decidiu, a ideia é sempre incluir mais 2 museus a cada ano. Esse ano a gente fecha com 14 museus, né? É uma dificuldade que é enfrentada por todo mundo, assim. E Noite dos Museus não é...
não é diferente, mas eu acho que tem uma coisa da persistência da produtora e de acreditar no valor que aquilo tem, sabe? Porque a gente tem, todas as apresentações, elas têm 20 minutos, elas são curtas, justamente para incentivar que as pessoas não só circulem pelos museus, mas que elas vejam muitas coisas, entende? Então, é uma oportunidade de conhecer, de expor para um público maior o cenário da produção artística de Porto Alegre, que é muito rico, mas assim, principalmente quando a gente sai da música e vai para o teatro, vai para outras manifestações culturais, tem um público muito pequeno, muito pequeno. A gente teve uma pesquisa sobre hábitos de lazer do Porto Alegrense, e as pessoas respondem, na pergunta qual é o que você faz no final de semana, 1,3% respondeu museus, que vai ao museu. É muito pouca gente. Então, assim, eu acho que o Noite dos Museus é uma oportunidade de botar uma vitrine, mostrar para as pessoas que não costumam ou que não conhecem, para conhecerem e saberem que existe uma produção artística muito importante rolando em Porto Alegre. Bom, conciliando todas essas produções, estão no mesmo espaço, que é o espaço do museu, já abrindo a porta do museu, acabando com o medo da soleira, conseguindo adentrar no museu esses equipamentos de cultura tão importantes aqui na sociedade brasileira, a coisa vai fluindo com certeza. E já é um evento já que a sociedade porto-alegrense abraçou. Então, sem dúvida. Noite dos Museus, dia 18, no sábado, das 7 da noite à 1 da madrugada. Bom, e tem, inclusive, um ônibus que circula entre os espaços, então tu consegue te programar bem tranquilamente. Passa no site www.noitedosmuseus.com.br e pega a programação cultural que está todinha por lá. Roger, Cris, mais uma vez, obrigado pela presença de vocês aí. Obrigado. Parabéns pelo projeto e até a próxima, certo? Bom, hoje, a partir das 7h30 da noite, a Camerata Violões de Porto participa da série Concertos do Clube do Comércio. No repertório, músicas de Wagner, Herbert, Bizet e Pastorini. Bom, a gente acompanha agora uma música da Camerata Violões de Porto. Daqui a pouco a gente conversa sobre esse repertório e ouve mais música no segundo bloco. Por favor, com vocês. Violões de Porto, daqui a pouco tem mais música no segundo bloco, a gente fala sobre o evento que acontece hoje também. Bom, agora a gente fala um pouco sobre teatro. Vida Alheia é um dos espetáculos agendados para amanhã, dentro da programação do 14º Festival Palco Giratório Sesc RS. Eu converso agora com a atriz Mariana Rosa, também responsável pela concepção, dramaturgia e produção do espetáculo. Mais do que isso, a pesquisa dele como um todo, né, Mariana? Seja bem-vinda aqui à Estação Cultura. Boa tarde, obrigada. Bom, esse espetáculo foi um espetáculo concebido durante uma pesquisa tua dentro do Departamento de Artes da URGS, né? Isso. Foi o Vida Alheia, ele é resultado, então, da minha pesquisa de mestrado que eu fiz lá dentro da URGS.
E ele está integrando essa mostra do SESC, que é uma mostra de teatro, de espetáculos que surgiram, assim como Vida Alheia, dentro da universidade, dentro do programa de pós-graduação em artes cênicas. Fazendo essa pesquisa prática teórica, né? Assim, que vem muito acontecendo dentro das universidades, onde a reflexão está juntamente na nossa prática como atriz, como ator, como pesquisador, como, enfim, artista que reflete sobre o que faz. Então, Vida Alheia eu concebi dentro da minha pesquisa de 2 anos, dentro da URGS, na pós, e agora estou tendo a oportunidade de voltar com ele nessa mostra, assim, pela segunda vez. Ele é um super novo, assim, vai ser a segunda vez que eu vou apresentar ele na vida. Bom, interessante dessa mostra também, muitos espetáculos que são formulados e pensados a partir de pesquisa conseguem chegar ao público, alguns deles não chegam, acabam se transformando apenas em pesquisa para apresentação das suas teses, das suas dissertações. Mas esse momento justamente é essa troca da universidade com o público, né? E a tua pesquisa foi exatamente em que área e como tu leva ao palco, é tu sozinha, trabalhando um aspecto um pouco interessante, né? É pensada numa peça radiofônica, é isso? É isso. Quando eu estava na graduação, eu participei de uma pesquisa de iniciação científica com a minha orientadora, a Mirna Spritzer, que seguiu sendo a minha orientadora durante o mestrado também, onde ela vem desenvolvendo aí há muitos e muitos anos uma pesquisa relacionada à mídia radiofônica, né, ao rádio. Então, lá no meu TCC, eu originou então uma peça radiofônica a partir de histórias reais de mulheres. E aí, na época, eu estava investigando essas histórias reais a partir da voz, a partir de um conceito que eu trabalhei durante o meu mestrado, que é a vocalidade, que eu já vinha também trabalhando um pouco durante o TCC também. E aí, no mestrado, então, eu fui um pouco mais a fundo nisso, nessa pesquisa, e levei, então, esse rádio, digamos assim, para a cena, né? Eu quis, na verdade, investigar isso, até onde que essa linguagem radiofônica poderia ir, misturando com a cena, com o teatro. Então, eu fui para as ruas com uma placa escrito "Escuto suas histórias" e esperei um pouco, é isso, esperei as pessoas virem falar comigo e me contar coisas. Eu decidi 2 temas, assim, um que era um dia para esquecer e um dia para se viver de novo. Então, a partir dessas 2 temáticas, elas podiam me contar o que elas quisessem. Então, eu fiquei lá uma tarde na Redenção, depois fui para a Rodoviária de Porto Alegre para escutar essas pessoas. Então, eu trabalhei, a dramaturgia foi criada, foi concebida a partir das vozes dessas pessoas, assim. Então, tem um tom bem de depoimento, tem um tom bem, né, trabalhei em cima dessa vocalidade, dessa sonoridade dessas mulheres. E foi um pouco por aí. Bom, e é o espaço também ali dentro do DAD, que é a sala Alziro Azevedo, que é uma sala menor também, uma sala interessante também, justamente para essa sensação, assim, tipo, uma iluminação que vai trabalhar um pouco menos os teus movimentos e teu corpo e mais essa questão da voz, essa ideia. Com certeza, Alziro, e foi onde eu apresentei, né? A única vez que eu apresentei o Vida Alheia foi na minha defesa de mestrado, e foi na Alziro também, onde eu defendi e onde eu apresentei esse espetáculo. Então, voltar para lá, ainda mais nesse momento, ainda mais amanhã, né, que vai ser um dia bem importante. Enfim, então vai ser uma coisa bem, acho que bem especial, assim, de estar lá nesse lugar. Bom, então lembrando, o Festival Palco Giratório segue até o final de semana. O espetáculo Vida Alheia acontece no dia 15, também conhecido como quarta-feira, amanhã às 20 horas, na sala Alziro Azevedo, na Avenida Salgado Filho, 312, o espetáculo é com entrada franca, mediante retirada de senhas. Senhas começam a ser distribuídas 1 hora antes do espetáculo, como é de costume, nas mostras que acontecem do DAD ali de final de semestre. Então, o pessoal já sabe mais ou menos, quem já sabe como funciona, mas tá, fica a dica aí, chega um pouquinho antes, pega a tua senha e assiste bem tranquilo. Obrigado pela tua presença. Obrigada. Aí, certo? Parabéns pelo projeto. Muito obrigada. E até a próxima, a gente volta a conversar nos próximos projetos, certo? A gente vai fazer um pequeno intervalo, a gente volta em seguida para ouvir mais música da Camerata Violões de Porto. É rapidinho, um instante só, a gente já tá voltando. Vai lá.
Eu, Marcel Estivalé, o Felipe Herber, o Douglas Wagner e o André Godinho formam a Camerata Violões de Porto, que ainda conta com o Bruno Duarte, o Eduardo Pastorini, o Rafael Lopes e o Thiago... Kreutz ou Kreutz? Kreutz. Kreutz, que não estão aqui conosco. Bom, eles participam hoje da série Concertos do Clube do Comércio. Sejam bem-vindos aqui. Bom, a gente está vendo parte desse repertório, um repertório que, na realidade, vai ser dividido em duas partes, né? Isso. Bom, boa tarde, obrigado pela oportunidade, Domício, TVE, Estação Cultura. Sim, o programa, eles tem vários motivos, celebra várias coisas, né? Uma que a Camerata está fazendo 2 anos de atividade, para o nosso currículo de apresentações e trajetória, é bastante intenso, né? Um grupo muito novo. Então, a gente já está comemorando aí, recém fez 2 anos. Então, a primeira parte do programa apresenta obras que foram apresentadas no nosso programa de estreia, que foi na Casa da Música, pela a série La Guitarra, que homenageia o violão. E a segunda parte do programa, a gente está apresentando obras do espetáculo Carmen e os Violões, que foi estreado no ano passado. Foi gravado o disco, estamos finalizando o disco. Tem campanha de catarse para finalizar esse disco, crowdfunding, né? E que encerra na quinta-feira. Então, este concerto também é um concerto de encerramento dessa outra etapa da Camerata. Toda a parte da bilheteria aqui, dos nossos cachês, vai ser destinada a finalizar esse disco. Então, quem for nesse concerto vai estar nos ajudando a completar esse trabalho. Bom, então, são 2 anos, né, de percurso de vocês, já com várias etapas diferentes, né? De tudo isso, de certa forma, colocado nesse concerto. Essa primeira parte desse repertório, um repertório que vem do barroco ao contemporâneo, então tem muita coisa também na primeira parte do repertório, né? Então, a primeira são 3 obras, né, que vamos apresentar. A gente começa com uma abertura consorte de Daniel Wolff, faz uma homenagem à Camerata Consorte, que foi um grupo de músicos aqui do Rio Grande do Sul que nos inspirou muito, uma camerata de violões também, 8 violonistas, que aconteceu na final da década de 80 e início da década de 90. Então, essa obra foi Daniel Wolff, professor da URGS, fez essa obra para esse grupo. A segunda obra é Léo Brauer, compositor cubano, vivo até hoje, talvez um dos compositores mais importantes para o violão, onde ele compôs uma obra já para essa formação. Léo Brauer também está fazendo 80 anos esse ano, né? Toda a comunidade violonística no mundo está celebrando, ele está vivo e em atividade. Essa obra é muito interessante, né? O nome Paisaje Cubano com Lluvia, com chuva, aonde ele utiliza um instrumento para representar um temporal, uma chuva tropical, né? Aonde apresenta gotas, trovões temporais, vento, é uma peça, digamos, que faz impressão representativa. E termina com uma obra, talvez a primeira obra original do grupo a estrear, que é La Milonga, que é de um ex-integrante do grupo, o Lucas Araújo, um violonista aí super em atividade na música gauchesca, acompanhando o Luiz Carlos Borges. E ele fez uma adaptação de uma obra que era para sopros, no estilo de milonga, para essa formação. Então, essa é a primeira parte do programa. Bom, então, do que eu falei, pouca coisa bateu, né? Na realidade, então, a primeira parte é só obras contemporâneas, né? Sim, tipo, de autores, inclusive, gaúchos, do pessoal que está compondo, inclusive, agora ainda, né? Isso que barroco está no nosso currículo, está no nosso repertório, só para esse programa que não foi incluído. Ah, que não foi incluído. A segunda parte é esse do espetáculo, inclusive, com a participação da Ana Medeiros, né? Exatamente. Então, isso marca uma segunda etapa de atividade, o segundo ano, praticamente, da Camerata, que foi a inclusão de uma bailarina e concertista de castanholas no repertório que a gente acabou montando esse espetáculo. Foi uma coisa que deu muito certo e é muito ampla. A gente fala, às vezes, castanholas, bailarina, remete apenas em... Tá vendo algumas imagens da participação aí da Ana, do espetáculo Carmen e os Violões. Foi... E, então, ele às vezes representa só a música espanhola, só que a gente fez um entrosamento entre a música espanhola e a música brasileira. Então, dá para representar, tem música de um italiano que compôs ao estilo do próprio francês, Bizet, ao estilo espanhol. E também tem Chiquinha Gonzaga, tem repertório de Carmen Miranda, tem Ernesto Nazaré. Sem contar, né, que a Ana, tipo, além de ser uma excelente bailarina, é uma percussionista de mão cheia, porque as castanholas não se aplicam, não aplica só o tocar das castanholas à música do flamenco, mas a uma série de musicalidades. Ela tem um domínio muito grande das castanholas enquanto instrumentos também, né? Sim, então, essa parte é uma parte muito interessante, porque, na verdade, existe um encontro de culturas aí, né? Ela vem de uma tradição flamenca, que é uma tradição muito mais oral e auditiva, e a gente vem da tradição da música de concerto, que é sempre comunicada através da partitura.
que não é uma linguagem comum para o flamenco. Então, na hora de incluir esses dois grupos, a gente teve que ter um se abrir para um outro mundo, para uma nova linguagem, resultando uma terceira forma de arte, talvez, né? Bom, e a partir disso também vocês têm aí o registro desse show. As imagens que a gente viu é do show que virou CD, que tá virando material. Isso, então, o espetáculo já teve 4 apresentações. Uma delas foi em Porto Alegre, na Santa Casa, em dezembro do ano passado, que é desse vídeo aí. O espetáculo foi gravado ao vivo e estamos transformando ele num disco. Bom, para quem ainda quiser contribuir, uma das formas de contribuir é indo ao show, né, indo ao espetáculo que acontece lá no Palácio do Comércio, mas também pode ir, ir lá até o site, né, no catarse.com. Carmen e os Violões. Então dá uma pesquisada lá no Catarse, Carmen e os Violões, que pode contribuir até quinta-feira, dia 16, isso, né? Até quinta-feira. Bom, e o show, concerto Clube do Comércio, Camerata Violões de Porto, hoje, 19h30, sala de bridge, dando sequência a essa série de concertos do Clube do Comércio na Rua dos Andradas, número 1085. Queria agradecer a presença de vocês. Marcelo, enquanto tu deixa o microfone aqui, eu vou me despedindo do público do Estação Cultura que está nos acompanhando ao vivo aqui nesta terça-feira. Lembrando que a gente tem uma representação também hoje, a partir das 9h30 da noite, e a gente volta a nos encontrar amanhã, às 14h, em mais uma edição ao vivo do Estação Cultura. E lá na página da TVE, no YouTube, no canal da TVE, no YouTube, tu pode conferir programas que tu perdeu ou ver aquele programa que tu curtiu e quer ver de novo, certo? A gente confere um pouco mais da música da Camerata de Violões de Porto e vamos fechando a Estação Cultura de hoje. Vocês, por favor.